noite, olá companheiros da TV, internautas que acompanham a TV Repensar, www.radiotvrepensar.com. Leonardo Bastos e Rosa Beltrame, e hoje recebendo aqui o nosso companheiro, né? Tem tanta coisa para falar dele, né? O nosso companheiro Miguel Raceto. Vou deixar para a Rosa apresentar, e a Rosa também tem um recado importante aí para os internautas. Diga lá, Rosa. Boa tarde, boa tarde. Vamos iniciar nosso programa mais uma vez, História de Vida de hoje, tá? Com esta mensagem. Há homens que lutam um dia e são bons. Há outros que lutam muitos dias e são muito bons. Há homens que lutam muitos anos e são melhores. Mas há os que lutam toda a vida. Esses são os imprescindíveis. Bertolt Brecht. E hoje, o prazer de apresentar o nosso querido imprescindível, Miguel Raceto, vice-governador, né? Foi deputado. Enfim, ele vai contar a sua história. Aí é pré-candidato a deputado estadual no estado do Rio Grande do Sul. Bem-vindo, Miguel. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. A palavra é contigo. Rosa, minha querida amiga, Rosa que eu chamo, viu, Leonardo? A Rosa que é vermelha, viu? Até vermelha. E boa noite a todos aqueles que nos acompanham. Rosa, encontrei o Leonardo hoje de manhã numa atividade muito bacana, ambiental, no âmbito do Fórum Social das Resistências. Parabéns, viu, Leonardo, pelo teu trabalho também. Então, boa noite a todos vocês. Muito obrigado pela generosidade e carinho, viu, Rosa, na tua apresentação. Estou com vocês para a gente conversar um pouco aqui nessa sexta-feira. Miguel, assim, ó, este programa se chama História de Vida. Então, a gente quer saber um pouquinho mais quem nós está assistindo, principalmente no nosso estado, né? Conta um pouquinho, assim, rapidamente, a tua caminhada, né? Então, quantos irmãos, de onde tu nasceu, tá? E aí, então, vem depois para o sindicato, enfim. Faça um resumo rápido, e depois nós vamos estar conversando contigo. Fala, Leo, por favor. Não, sabe o que é? Porque quem conhece o Miguel, sindicalista, sabe, metalúrgico, ex-metalúrgico, petroquímico, não sabe determinadas facetas, por exemplo, que nem eu sabia, por exemplo, que ele é sociólogo, né? Então, isso é importante que as pessoas não. Então, tem facetas do Roseto que muita gente não conhece, nem eu que acompanho a vida do Roseto sabia. Eu também Vamos acompanho. Três Miguel, a gente brigava por acompanhar ele na época, mas não. Três linhas, muito rápidas, assim, três linhas, e que eu acho que talvez seja interessante, assim. A primeira, nós estamos falando de Porto Alegre, né, para aqueles que nos acompanham, moro em Porto Alegre há bastante tempo, mas nasci em São Leopoldo. Nasci em São Leopoldo, aqui uma cidade na região metropolitana, e meus pais, enfim, tenho mais três irmãos, dois irmãos e uma irmã. Minha mãe ainda está viva, mora em São Leopoldo, a dona Bernadette. E, enfim, comecei toda a minha formação política, minha militância a partir de São Leopoldo. Eu me formei técnico em mecânica industrial na Liberato. Toda a minha formação foi em escola pública, estudei no Pedrinho, que é uma escola estadual bem importante. Fiz meu ginásio, né, ainda, e fiz o meu ensino médio nessa escola técnica, Fundação Liberato, que é uma baita de uma escola ainda hoje, e me formei técnico mecânico industrial. E por conta, inclusive, dessa formação, eu fui trabalhar na empresa Gedor, em São Leopoldo, a metalúrgica Gedor, tinha 18 anos. E ali, na verdade, foi o meu batismo, né? Ali eu conheci militantes da Pastoral Operária, o Chico, um grande mestre, e o Chico, que morava em Canoas, né? Metalúrgico, e eu fui trabalhar na manutenção mecânica.
de mecânica industrial na Gedor. E nos encontramos, ele era da parte da manutenção elétrica, nos encontramos ali, e foi o Chico que me estimulou, né, à militância sindical, oposição sindical. Estamos falando ainda em 78, eu entrei na Gedor em 1978, julho de 78. Essas coisas que a gente lembra. E ali eu comecei a militar na Pastoral Operária, junto com Chico, Jairo Carneiro, nosso amigo, companheiro metalúrgico, que está aqui conosco militando ainda, a partir de Gravataí, vários companheiros. Foi minha grande, primeira grande escola política, né? na luta sindical, na oposição sindical, período da ditadura militar. Concorri em 1980 nos sindicatos metalúrgicos de São Leopoldo, e como sindicatos metalúrgicos, tinha uma imensa base, Pega Esteio, Sapucaia, Estância Velha, Sapiranga, enfim, toda a minha primeira relação política, né, com a luta sindical foi em toda essa região. Estudei em Novo Hamburgo, estudei, a Liberato fica em Novo Hamburgo, então eu fiz muitas relações em Novo Hamburgo também. E lá nós conquistamos o primeiro sindicato, em 1979, com o João Machado, e abrindo um ciclo das vitórias das oposições sindicais, uma trajetória que vem dar na Central Única dos Trabalhadores. Eu fui demitido, nós perdemos a eleição em 80, em São Leopoldo. Aí fui trabalhar em Canoas, trabalhei na Rex Norte, uma outra metalúrgica, em São Leopoldo. Depois fui a Canoas, a Coenza, onde pude conhecer vários militantes, enfim, Freitas, Mate, vários. O Paim era presidente do sindicato nessa época, e também ali é uma segunda grande escola política para mim, a Coenza. A Coenza fecha em 82, 83, primeira grande crise do setor elétrico, são mais de 1.200 trabalhadores são demitidos, temos uma grande greve, luta política, e a partir desse afastamento, eu e muitos companheiros, nós vamos para o polo petroquímico. Fizemos concurso, viu, Leonardo, na Petrobras, 83, e eu faço concurso na Petrobras com vários companheiros, né? Saindo da Coenza. Naquela época, o polo Copesu e Petroflex, que eram empresas petroquisa, estavam sendo construídas, a Copesu tinha partido recentemente. E eu faço o concurso, passo no concurso da Petrobras, e nós tínhamos três opções, viu, Leonardo? Ou Refap, ou Copesu, ou Petroflex. Eu tinha 23 anos, isso é bom falar, a gente fica falando aqui e perde a noção do tempo, né? Mas eu tinha 23 anos, eu adorava construção eletromecânica, gostava mesmo. E aí eu fiz a escolha pela Petroflex e nós estávamos em fase de construção. Eu participei de toda a construção da Petroflex. Só uma curiosidade, termino aqui para não chatear vocês. Quando eu entro na Petrobras, na Petroquisa, né, e entro, que é uma grande escola para mim, e eu participo da montagem da Petroflex, nós vamos fazer um estágio, aquela unidade é mandar de etilbenzeno, tá? Para produzir estireno, e poliestireno que vai dar borracha sintética, ou poliestireno ou borracha sintética, butadieno e estireno. E a unidade que eu trabalhava, a unidade de etilbenzeno. Mas eu vou para a Bahia fazer um estágio na Bahia, lá no polo petroquímico de Camaçari, na Estireno do Nordeste. Eu estou falando em 84. Eu entrei em 4 de janeiro de 84 na Petrobras, na Petroquímica. E eu fui para a Bahia, viu, Rosi, lá enquanto eu conheço lá o Jacques Wagner. Em 84, eu encontro o Jacques Wagner. Jacques Wagner trabalhava na área de manutenção mecânica e já estava militando no sindicato. E eu conheço o Jacques Wagner em 1984, que vem ser governador, deputado federal, um grande companheiro até hoje. E essa relação sempre foi muito forte. Aí a gente entra, organiza a ação sindical, em 80, enfim, assumo a presidência do Sindipolo, e até hoje uma equipe extraordinária está lá no movimento de ação sindical. E, bom, e aí começa a minha luta sindical no Sindipolo, na área petroquímica, como presidente do sindicato, e sempre teve uma relação muito forte, né, com a Refap, o Sindipetro aqui. Nós tínhamos a mesma estrutura salarial, enfim, etc. Tinha muita identidade na luta com os petroleiros. E com o polo petroquímico da Bahia, especialmente, né? Daí que vem toda uma relação até hoje, muito forte, com o Jacques, com a Tu. Rui Costa, que é o governador da Bahia, foi meu companheiro também, porque o Rui Costa também é petroquímico. A partir daí, eu vou para a CUT, participo da fundação da CUT,
CUT estadual, CUT nacional. E também participei 3 anos em São Paulo, na CUT nacional. Ali eu participei do Mercosul, de várias agendas sindicais. Comecei a ter um contato maior, Rosa, com a turma do Uruguai, PIT-CNT, CTA da Argentina. Participei da fundação da CTA da Argentina, enfim, Movimento Sindical do Paraguai. E ali essa minha relação internacional começou a ser bem mais forte, né? Discutindo o Mercosul e as organizações populares desta agenda. Aprendi muito especialmente com a turma do PIT-CNT, do Uruguai. E nessas alturas do campeonato, nós estamos aqui no Rio Grande do Sul disputando a primeira eleição do Olívio contra o Brito. Eu volto da CUT Nacional para a fábrica, para a Petroflam. É a primeira disputa, 84, forte do Olívio, do PT, forte, fortalecido, com a Prefeitura de Porto Alegre, com as vitórias na região metropolitana, o PT crescendo aqui no Estado. E eu sou convidado para participar como deputado federal pelo PT. Na lista, composição de lista mesmo. E eu e muitos companheiros e companheiras, tá? Assim. E eu fui, de fora militante, bom, e alguém quis que eu virasse deputado federal, tá? Rosa e Leonardo. Aí eu virei deputado federal. E aí eu fico. Eu fico, 90, a eleição foi 94, 95, 6, 7, 8 como deputado federal. Foi uma experiência extraordinária. Enfim, primeiro ano do Fernando Henrique, contra as privatizações, reforma administrativa, essa pauta, né? Foi um aprendizado extraordinário para mim. Imagina, Maria da Conceição Tavares, o próprio Genuíno, Jacques Wagner, foi muito, muito, muito bacana. Foi o primeiro período. E aí, depois dessa experiência, eu sou convidado, enfim, pela nossa militância, pelo partido, a compor a chapa com o Olívio. E de deputado federal, eu participo da chapa com o Olívio, aquela eleição extraordinária, absolutamente, de 98, com o Brito, né, aquela eleição aberta, polarizada, genial, até hoje. A gente não cresceu, não tem coragem, não é grande para dizer que chora, né, Rosa? Mas chora. Sim. Quando eu vejo as nossas prisões. Chorava, né, menino? Chorávamos, é. Uma alegria que emanava de todo mundo, que nos fazia chorar por tudo que canto. Muito, muito bom. Eu tive o prazer de participar do... Todos os comícios. Na Agricultura Familiar, na Secretaria de Agricultura. Essa é a minha trajetória política. Assumo o governo com o Olívio, nós assumimos em 99. Eu acho que foi uma experiência extraordinária, a gente pode falar mais. Um momento extraordinário, um momento de enfrentamento do neoliberalismo, né, que naquela época ainda crescia. O Chaves tinha ganho aqui só, e ainda era uma incógnita muito grande. A gente não tinha essa noção de que nós estávamos abrindo um novo ciclo político na América do Sul, né? Nós não tínhamos essa noção, um período de resistência. Nós abrimos aqui com o governo do Olívio, do PT, uma frente política importante com o PSB, PCdoB, o PDT, que eu acho que isso é uma experiência histórica que está preservada, essa grande frente de esquerda, centro-esquerda, que permitiu derrotar a direita do Rio Grande do Sul, Brito, que organizava toda essa agenda da direita privatista. Lembra que o Brito privatizou 2/3 da CE, a CRT, a primeira telefônica privatizada, um desastre até hoje. CE paga um preço enorme e já tinha colocado na lista de privatização o Banrisul e a Corsan naquela época. O que o Leite está fazendo é uma retomada do Brito, né? Esse programa desastroso, né? Da sequência que nós interrompemos. Experiência extraordinária no governo, Fórum Social Mundial, orçamento participativo, projetos de desenvolvimento regionalizado, a partir das nossas cooperativas, da auto-organização, as pequenas e médias empresas, enfim, um grande projeto de desenvolvimento para o Estado. O ERGS, né? Uma situação de grande dificuldade fiscal. Mas nós temos uma equipe extraordinária, era um timaço, né, a nossa equipe. Lembro do Bisol, Maria Luiz Iega, Zeca Moraes, que fica a minha homenagem aqui, o Zeca Moraes, Hoffman, enfim, tinha um timaço, né? Toda uma equipe, a Lúcia, toda uma equipe extraordinária no governo, um governo dedicado, militante, que talvez seja o período da minha história política, viu, gente, que mais sempre me enche o coração. Nós perdemos. E depois o Lula me convida, na grande vitória, também choramos, né? Choramos bastante de alegria. E o Lula me convida para organizar o Ministério do Desenvolvimento Agrário, também foi muito bacana.
enfim, estou esticando essa conversa, né, tia? Mas depois concorre aqui ao Senado em 2006, contra o Simon, num período difícil, muito bacana a campanha, o livro vai para o segundo turno, e aí é daqui que ganha. Lula me convida para organizar a área de biocombustível da Petrobras, eu trabalho bastante tempo lá, é uma coisa muito importante, né? Toda essa agenda de energia renovável que volta, infelizmente destruída pela agenda privatista da Petrobras, é uma agenda definitiva, uma empresa como a Petrobras, né? Eu sempre acho, viu, Leonardo, a Petrobras tem que ser grandes empresas de energia, na época a gente dizia isso, né? A grande empresa de energia, e o tema, né, do século XXI, século de transição energética. E nós iniciamos uma agenda importante na área de biocombustíveis, e também na eólica, também pesquisa na solar, infelizmente isso foi tudo destruído. Depois a Dilma me convida para participar do governo dela, processo eleitoral em 14, aí aquela situação extremamente difícil, que o golpe encerra um ciclo democrático, na minha opinião, encerra um ciclo da Constituição de 88, né? Essa experiência democrática, nós temos que repensar, e 2022, esses 200 anos de independência, nos chama, né, a repensar um projeto político para esse país por conta da desigualdade, dessa elite estúpida, né, machista, racista, enfim. Então, a minha história é essa, uma história junto com o PT, com a esquerda, com a CUT, com o nosso povo trabalhador, com o sindicalismo, um aprendizado extraordinário para mim, onde os grandes temas todos. Por fim, eu fiz sociologia, só devo isso ao Leonardo, fiz sociologia da Unicinos, também foi uma experiência muito bacana, e fiz o mestrado em políticas públicas agora, na URGS aqui, que também foi um tema que eu sempre quis estudar mais, esta agenda de políticas públicas, aquilo que nós construímos, né? A grande novidade foi a participação popular, o controle social, né? Democratizando o Estado, que é um tema absolutamente atual e necessário a nível nacional e aqui, uma república, né, mais popular, né, uma estrutura de Estado voltada para a inclusão, para combater a desigualdade. Esses são os valores que eu construí e também, para ser claro, aproveitando o Leonardo aqui, para mim essa incorporação da agenda ambiental foi um aprendizado muito grande nos últimos anos. Muito grande. E a partir do MDA, eu vi a Amazônia pegar fogo, eu conheci os rios, conheci a agenda ambiental, não só na floresta, mas agora na eleição de Porto Alegre, o que são os lixões da cidade, Rosa? O que são os lixões de Porto Alegre, o que é uma mina carvão, essa insensatez querendo colocar aqui no lado de Porto Alegre, enfim, o desastre da privatização da Corsã, né? Total irresponsabilidade em relação às nossas bacias hídricas, né? Enfim, as águas do Rio Grande, um negócio de estupidez. Então, eu queria te cumprimentar aqui, viu, Rosa? Eu conversei com o Leonardo de Maia, viu, ouvintes, e tem uma experiência muito bonita numa ONG de defesa das águas. Bom, essa é a minha história. Tenho três filhos, né? E com uma energia enorme para ajudar o nosso país, com vocês, ajudar o nosso país, nosso Estado, com essa militância que resistiu ao golpe, animada com Lula, aqui com Edgar. Nós temos muita coisa para fazer, muita coisa. A nossa experiência, mais ousadia, mais radicalidade. Ei, Rosseto, daí vem o nome da nossa TV, Repensar, da TV e Rádio Repensar. A gente repensa o passado para projetar o futuro. Mas, olha, nós quatro fomos colega de empresa, né? Eu estagiei na Petroflex, no Rio. Eu estagiei na Petroflex. Ah, é? Que ano que tivesse falado? Era borracha SBR, né? Estireno, botadinha. Isso aí. Isso aí. Eu trabalhava nos laboratórios, era analista de laboratório, Ceflex, Cepal, né? No setor de butadieno, de estireno, e pegava amostra na área, fazia teste de umidade e tudo. Então, era show de bola. Muito bacana. Densidade. Foi uma experiência muito boa. Lembra que a grande conquista do turno de 6 horas, dos operadores de turno de revezamento, foi a grande conquista da Constituinte, nossas conquistas para nós. Foi, exatamente. E aí, eu em 87, eu fui para a refinaria de Manguinhos, né, operador de processos. E em Manguinhos, eu, diretor do Sindipetro ali 3 vezes, nós resistimos
para manter o turno de 6 horas. Então, na época, em 87, 88, era a única empresa no Brasil que tinha o turno de 6 horas, porque houve aquela negociação do turno de 5 turnos, né? De 8 horas. Então, mas ó, eu falei com a rapaziada, eu acho que nós temos que resistir, porque foi uma conquista da Constituição de 88 e a gente tem que manter, né? Então, nós mantivemos. Eu fui o primeiro petroleiro no Brasil eleito para a comissão de base, que também foi uma conquista, né? Da Constituição de 88. E aí eu acho que tinha que resistir bravamente, e foi até agora há pouco tempo, né? Tem algum tempo agora, acabou lá o turno de 6 horas, mas resisti bastante. Ô Rosa, tu segura aí que essa turma conversa, viu? Os petroquímicos e petroleiros. Ele se esqueceu que. Não, e o interessante é que ele está cansado, né? E aí, mas eu falei uma coisa aqui, Rosa, que eu devo a Rosa, viu, gente? Eu moro aqui em Porto Alegre e moro numa região que a Rosa chama dos arredores da Cidade Baixa, tá? Eu moro no bairro Farroupilha. Sim, é verdade. A Rosa chama que são os arredores da grande Cidade Baixa, né, Rosa? E a gente se encontra, né, os sábados, quando a gente vai para a banca. É muito gostoso isso. Ô, Miriam, lembrando que o convidado é tu, né? Ah. Só um pouquinho. Lembrando que o convidado é tu, Miguel. Assim, ó, uma curiosidade que muitas pessoas têm também, quando chega na determinados cargos, aí se esquecem. Eu sei que não, eu te conheço. Então, tenho o prazer de saber que tu não é assim. Mas a minha pergunta é diferente a isso. É assim, ó, quando tu, um militante sindicalista, eleito o deputado federal, sair deste tipo de luta e passar para uma outra luta, que é uma luta constitucional, institucional, uma luta muito aguerrida, cheia de cobrinhas lá dentro, né? Qual foi a tua sensação? Tu dizer assim, com aquela energia de jovem, né? Eu vou ter que dobrar esses velhos aí. Ou tu ficou com receio? Qual é o sentimento de um militante chegar a esse patamar, primeiro como deputado federal e depois, lógico, como um grande ministro que tu foi? Conta um pouquinho isso. Tô lembrando aqui, Rosa, nós tínhamos uma... É impressionante, a nossa geração era a geração pós-ditadura. Nós lutamos, lembra, diretas, perdemos a luta pelas diretas já, constituinte exclusiva, mas era uma geração que tinha uma confiança enorme no futuro, no projeto que nós construímos, no projeto do PT, projeto da auto-organização dos trabalhadores, enfim. E foi uma experiência, para mim, muito importante. Eu tinha 34 anos quando assumi a Câmara Federal. Mas é óbvio que já com uma experiência aqui no Estado, nós tínhamos uma experiência a partir de Porto Alegre, lembra que nós, nós já estávamos no segundo mandato, Olívio, Tarso, Raul, na prefeitura, nós tínhamos um aprendizado nessa institucionalidade das prefeituras. E talvez uma das coisas mais importantes é que esta experiência que a nossa geração aqui do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, vivemos, teve sempre como base esta revolucionária gestão participativa através do OP, dos conselhos, né? De alguma forma, os governos repartiam poder, né? Olívio foi exemplar nisso, Tarso, Raul, Vera e depois, né? Essa ideia de que o espaço público ele é transitório, a política não é uma carreira e nós somos representantes do povo numa república, né? Eu sempre dizia isso, viu, Rosa e amigos, para muita gente. Nós somos ministros de uma república e não duques de uma monarquia. Portanto, é uma experiência de transição. Nós somos militantes, nós somos, enfim, eu continuo sendo um petroquímico, fiz sociologia, e ponto final, essa é a minha vida. E representamos um projeto político quando entramos nessas estruturas de cargos. Muito aprendizado, muita dedicação, não é fácil se movimentar nessa estrutura do Estado complexo, numa estrutura hiperconservadora,
ela foi montada para sustentar um projeto, né, de dominação, de concentração de renda. E também essa é um pouco uma outra coisa que eu aprendi. Sempre que tu faz uma coisa boa para o povo, te prepara que vem areia. Sempre tem uma vírgula, sempre tem algo que complica, que é difícil, que não pode, e não pode, não pode, não pode. Eu acho que a nossa experiência ela foi muito corajosa a partir do Lula, a partir do Olívio aqui. Né? Nós quebramos isso, né? Nos atrapalhamos. Eu acho que, infelizmente, alguns companheiros e companheiras se iludiram demais com essa estrutura, né? Vestiram a roupa, né? E acharam que aquela roupa era para sempre. Infelizmente, mas esse é um processo cultural, um processo de educação política. Né? Nós temos que acabar com os privilégios, né, de uma casta estatal, os privilégios da estrutura estatal, e aproximar esse poder, né? Aproximar esse poder da população e da sua representação. Os privilégios de uma casta estatal não tem nada a ver com a nossa visão de país e de república. Nós queremos um Estado que responda às necessidades da população, um Estado eficiente, né? Um espaço que preserve o bem comum, que garante os direitos sociais, né? Esse é o Estado que nós queremos. E romper essa articulação entre uma burocracia estatal, né, forte com a elite econômica e política do país. Esse é o drama que se revelou no golpe contra a Dilma, né, essa articulação. Então é isso, quer dizer, encontrei sempre, viu, Rosa, muitos companheiros de esquerda dedicados a fazer as coisas de forma correta, politicamente correta. Às vezes a gente tem que separar o que é burocracia do que são regras públicas. Que são públicas, o Estado é do povo, não é do governante que está ali só de plantão. Eu acho isso muito importante. Eu tive essa oportunidade, fui deputado federal, fui vice-governador, fui ministro, trabalhei na gestão da Petrobras, e é um tema que eu gosto muito, e a gente tem uma experiência, eu acho que muito, muito importante. É curioso isso que tu diz, eu nunca fiquei com medo, não, viu, Rosa? Isso não é, nunca é curioso, eu acho que eu sempre consegui trabalhar com equipe, com coletivo, com pessoas, né, que sempre me ajudaram a ter muita segurança em decisões e ir para frente, mudar, romper as coisas conservadoras, ter ousadia, ter coragem. Vou contar bem rapidinho uma aqui, mas eu quero dar como exemplo, que é a burocracia, pode ser? Quando eu estava no MDA, bem rápido, só um exemplo, eu estava no MDA, lembrando agora nós voltamos a discutir essa coisa da seca, da estiagem, né? A diferença do tratamento dos governos, né, nossos com esses governos de leite, Bolsonaro, ignoram os agricultores, ignoram, né, aquela turma. Fizemos seguro agrícola, conversamos muito, fizemos muita coisa. Né? Mas só bem rápido, viu, que é uma burocracia e o controle da máquina do Estado, né, pela elite. Né? E uma das reivindicações, muito rápido, uma das reivindicações, quando eu fui para o MDA, da nossa turma aqui da agricultura era poder financiar máquinas usadas, trator, implementos agrícolas, que não podiam financiar pelo Pronaf. E quando eu cheguei lá, eu passei um ano perguntando, mas vem cá, por que que não pode financiar, né, um trator, uma máquina agrícola? E durante mais de um ano me disseram que não podia, Rosa. Por alguma razão não podia, ponto final. Né? Lei, resolução do Conselho Monetário Nacional, Raquel Pará, não podia. Tá bem, perdi essa, cansei. Um dia, eu pego um avião, estou indo para Chapecó, numa feira da agricultura familiar, encontrar o presidente Lula e um diretor do Banco do Brasil, que estava lá há 30 anos do Banco do Brasil, pede uma carona para mim. E nessa carona, esse diretor do Banco do Brasil, enfim, histórico, 30 anos, eu pergunto para ele, eu lembro do assunto e pergunto no avião, eu falei, Katia, mas por que que não pode financiar máquina, trator em boas condições? O que que ele me diz no avião? Mas pode você? Pode, estou um ano e meio. Pode, não tem nenhum problema. Como assim, tio? Bom, resumindo a história, eu desci e anunciei o programa. O presidente Lula, na verdade, anunciou. Fizemos o programa e anunciamos o programa. Dou isso como exemplo de que é isso. Tem uma disputa permanente por qualificar essa estrutura. Enfim. E tem muita gente boa nesse aparelho de Estado, muita gente boa no Queria governo. ser mais realista do que o rei, né? Não, e são posturas conservadoras, preconceituosas, reacionárias, né? Eu lembro do Banco do Brasil abrir a agência do Banco do Brasil para o agricultor fazer um contrato de R$ 1.000, né? Quer dizer, a cultura histórica é fazer contrato para os grandes fazendeiros, não para os pequenos. E quanta gente boa
se dedicou a isso, né, para que o Banco do Brasil abrisse suas portas, o Banrisul abrisse suas portas para os pequenos. É uma disputa cultural, é isso, é preconceito, é um Estado montado para privilegiar os de cima. Então, é uma disputa de reorganizar, remontar essa estrutura toda e fazer o que ainda não conseguimos fazer, a nossa reforma democrática do aparelho de Estado. Né? Então, olha a conduta do Moro, da Dallagnol, essa turma, entende? Essa turma investigava o PT e o Lula à esquerda, nunca investigou a direita. Né? Nunca investigou o Fernando Henrique Cardoso e fez o que fez. Todos esses caras, num Estado democrático de direito organizado e decente, e democrático, bom, eles vão para a cadeia, com razão, pelos crimes que cometeram contra o Brasil. Em Rosseto, você, com sua experiência e conhecimento como sociólogo, sendo deputado estadual, claro que vai depender muito lá do governo federal, do Lula, lá na presidência. Lá. Mas você acha que o caminho para a gente recuperar um pouco essa desgraceira toda é começar pela recuperação do Bolsa Família? Você acha que esse seria um dos caminhos primordiais para recuperar o social? A grande agenda nacional, que pelo poder, é óbvio, político, né, é central. Nós temos que derrotar o Bolsonaro, derrotar o bolsonarismo, né, o fascismo, a intolerância, essa loucura que um dia nós vamos compreender melhor, inclusive. Quer dizer, até hoje esses caras estão aí. Agora, recentemente, em Novo Hamburgo, um maluco responsável, criminoso, carro de som defendendo a não vacinação das crianças. Até hoje a gente está vendo esses criminosos, né, que mataram. Foi preso, né? Isso. Não sei se foi preso, foi para a polícia. Tinha que ser preso mesmo. Esses caras que mataram pessoas, né, com charlatanismo, fizeram pessoas acreditar que com cloroquina estavam protegidas, que não precisava usar máscara, que não precisava se proteger, que não precisava se vacinar. Incrível, né? Enfim. Partiu de um deputado, né, do deputado Bill Godunes. Né? É um criminoso, picareta, responsável, isso. Enfim, esse tempo nós vamos aprender, o país com um recorde de desemprego, destruindo as nossas empresas públicas, destruindo as nossas instituições, o meio ambiente hoje é um caos. Né? Enfim, toda uma agenda nacional que nós vamos ter muito trabalho. Eu acho que tem duas palavras centrais que servem para o Brasil e servem para o Rio Grande do Sul, né? Nós vamos precisar reconstruir o Brasil e o Rio Grande do Sul e transformar o Brasil e o Rio Grande do Sul. Quando um temporal, Rosa e Leonardo, e meus amigos que estão nos acompanhando, destrói uma casa, a gente tem que reconstruir essa casa. E não precisa reconstruir igual. Tem que reconstruir de forma melhor. E esse é o nosso desafio a partir da liderança do Lula e aqui com o Edgar. Nós precisamos reconstruir o Brasil, o país precisa voltar a crescer, a gerar riqueza, a distribuir renda. E, na minha opinião, o tema central é a recuperação de trabalho e emprego, que é a maior condição de inclusão social. A maior condição de inclusão social e de distribuição de renda é valorizar o trabalho, trabalho e emprego, distribuir renda para a nossa população e ter, obviamente, os programas de solidariedade social como Bolsa Família. Mas o central é fazer o país voltar a crescer, o país voltar a gerar trabalho e emprego com qualidade, ir para cima dos ricos, tributando o risco, reorganizando a estrutura fiscal do país, né? Com políticas claras de reindustrialização do nosso país. Um exemplo dramático é a Ceitec aqui. É um escândalo a Ceitec aqui na Lomba, em Porto Alegre. É a única empresa do Brasil que está aqui em Porto Alegre, produtora de semicondutores. Quer dizer, nós começamos a criar um conhecimento, um capital tecnológico, né? Uma estrutura de produção daquilo que é a base da economia produtiva do século XXI. E, modestamente, o Bolsonaro quer destruir, o leite é silencioso sobre isso. Né? Aqui em Porto Alegre é uma conquista nossa. Nós temos que pensar como reindustrializar o nosso país, né? Nós temos que pensar em como retomar uma economia sustentável do ponto de vista da energia, dos interesses populares, né? Retomar uma agenda de fortalecimento do SUS, da nossa estrutura de educação. Eu acho que a gente está muito preparado para isso. E esta dinâmica que eu acho que o Rio Grande do Sul tem que se preparar para ocupar. Né? O Rio Grande do Sul tem que colaborar e participar ativamente desse processo. Quero crer
e estou trabalhando, né, nós estamos trabalhando para uma eleição do Edgar Preto, que representa o nosso projeto, mas ainda há um espaço para mim político muito, muito importante, gente, de ampliarmos a unidade aqui no Rio Grande do Sul no primeiro turno ainda. Né? Nós temos que respeitar as candidaturas anunciadas, né, do Pedro Ruas, do PSOL, do Beto Albuquerque, né? A Manuela tem que ser convidada para participar, na minha opinião, desse processo, e construir uma grande unidade política. Por quê? Porque nós vamos derrotar essa direita gaúcha, que não é pouca coisa, né? Nós temos que derrotar essa turma politicamente. Se nós conseguirmos coesionar a votação do Lula no Rio Grande do Sul no primeiro turno, né? Nós precisamos criar um ambiente político, que a grande votação, o grande apoio político-eleitoral do povo gaúcho ao Lula vá por uma grande chapa, né, de esquerda, de centro-esquerda, forte, no primeiro turno no Rio Grande do Sul. Nós vamos para um segundo turno e vamos para cima. E esses são os valores, quer dizer, nós temos que reconstruir o Brasil a partir desses direitos fundamentais, que nós, como um ambiente de democracia, de respeito. Né? E eu acho, viu, gente, Rosa e Leonardo, que um grande aprendizado que o golpe dramaticamente, dolorosamente nos traz, é que nós não governamos de forma transformadora o Brasil, nem o Rio Grande, sem uma agenda de mobilização popular permanente, de construção de consciência política e de organização popular. Significa uma visão de governo com intensa mobilização. Essas experiências ricas que nós construímos aqui, gente, né? Do orçamento participativo, né? Das conferências, né? Dos movimentos sociais... Nós temos que imaginar, estimular, né, um processo permanente de organização que sustente, que colabore, que vai construir essas agendas de transformação. Eu acho que a gente não tem o direito de se iludir mais uma vez com essa elite. Fizeram isso com Getúlio, fizeram com o Jango, fizeram com a Dilma e fizeram com o Lula. Né? E a história, Galileu dizia que a verdade é filha do tempo e não da autoridade. Nós estamos vendo isso agora. Esta verdade do crime que eles cometeram, né, contra a democracia, essas instituições que nós falávamos, que deveriam ser defensoras da República, da Constituição, traíram seus compromissos, né, Ministério Público, Poder Judiciário, Forças Armadas. Né? Então, é um grande tema, um debate que nós temos que fazer. E eu acho que o Rio Grande do Sul tem todas as condições, né, de participar ativamente desse processo nacional, né, a partir de um projeto de desenvolvimento econômico, desconcentrando renda, incluindo as pessoas e pensando uma agenda ambiental, abrindo um processo, uma disputa cultural, né, definitivamente com a igualdade, organizando nossas escolhas, né, nunca mais racismo, machismo, homofobia, dizendo assim, que criar uma cultura da riqueza, da diversidade, das diferenças. Né? Essa é a riqueza desse Estado e desse país que, me parece, orienta. E a minha disposição política nessas eleições, a Rosa falou, é colaborar com este projeto aqui no Rio Grande do Sul e, com isso, colaborar com o Brasil. Né? E o que eu mais quero é poder participar na Assembleia, apoiando, sustentando, eventualmente, um governo de esquerda aqui no Rio Grande do Sul. O Roseto, você citou aí a tecnologia, né? A parte tecnológica no Rio Grande do Sul. Hoje de manhã, você até citou lá na Assembleia lá da Convergência, sobre o bioma Pampa, né? Totalmente tomado, 6 milhões e 320 mil hectares de soja. Né? Hoje, o Rio Grande do Sul praticamente tá distribuindo commodity, né? Como passar de um estado agrícola, e você como deputado estadual, o que pode ser feito? Claro que isso demonta política federal, tudo, de partir de um estado agrícola, né? Claro que tem a sua parte industrial, mas uma parte, né? 6 milhões e 300 mil hectares. Daqui a pouco só tem soja aqui, né? Eu não estou falando nem na parte ambiental. Tem um problema sério. Como passar de exportador de commodity no estado para exportador de tecnologia? Políticas públicas. Primeiro, o Rio Grande do Sul tem uma base ainda industrial importante. O Rio Grande do Sul é o terceiro parque da indústria de transformação
do Brasil. Nós temos ainda uma indústria importante, nós temos ainda, né, universidades, centros tecnológicos, polos tecnológicos importantes, que nós temos que, a partir disso que nós construímos, dar potência a isso. Então, nós temos condições aqui no Rio Grande do Sul, e, obviamente, essas políticas pesadas, elas exigem presença nacional, né, de recursos, de financiamento nas universidades. O que nós estamos vendo no Brasil, infelizmente, é um zeramento dos recursos escandaloso para a área de ciência e tecnologia, né, permanentemente denunciado. Recuperar a Petroquisa, por exemplo? Como? Recuperar a Petroquisa, por exemplo? Claro, eu não tenho nenhuma dúvida. Esse evento importante aqui, que foi a não privatização da REPFAP, eu não tenho nenhuma dúvida que a Petrobras vai ter um grande papel, que nós vamos ter que discutir, obviamente, mas a partir daquilo que nós aprendemos, né, com o novo marco regulatório do petróleo. Né? Petrobras e Eletrobras, essas grandes empresas, serão empresas fundamentais para fomentar a tecnologia, o conhecimento e a indústria nacional. E o Rio Grande do Sul tem um papel. Eu acho que a experiência que nós tivemos, né, do polo naval de Rio Grande, assim, com experiências impulsionadoras de uma nova agenda industrial para o Rio Grande do Sul, infelizmente destruídas pelo Temer e pelo Bolsonaro. Temos que recuperar isso num diálogo. Eu acho que o Rio Grande do Sul, viu, gente, tem espaços regionais muito diferenciados para a gente pensar projetos de desenvolvimento regionais, né, fortes, cada um com as suas características, envolvendo a sociedade, envolvendo as nossas universidades comunitárias, envolvendo os agentes econômicos, empresários, sindicatos, e construindo agendas de desenvolvimento. Eu acho que é muito preocupante, nós temos que equacionar a agenda do uso da terra, que entra como tema central na agenda ambiental. Nós estamos falando aqui em poluição, né? Uso da terra, é óbvio que as questões das estiagens permanentes, né? E das secas permanentes, e das perdas permanentes de lavouras, elas têm a ver com a forma de utilização da terra, com compactação da terra, são novas tecnologias de produção, descentralização, diversificação da nossa produção, né? Do ponto de vista ambiental, social, preservação da agricultura familiar, né? Não é possível, a gente tem condições de crescer de forma diferente, né, com a agricultura familiar, diversificando nossas culturas e agregando valor às nossas culturas, né? Exportar soja em grão, exportar boi em pé para um estado que tem 11, 12 milhões de habitantes, é óbvio que não é suficiente para sustentar esta... Como nós temos que discutir o uso do agrotóxico, insustentável, que nós temos... Eu acho, penso sim, que nós temos muitas condições do Rio Grande do Sul, a partir do conhecimento que nós temos, de reatualizar um projeto de desenvolvimento sustentável socialmente, ambientalmente e economicamente aqui no estado do Rio Grande do Sul. E onde o tema da indústria é um tema que nós podemos colaborar muito com o Brasil a partir das experiências que tivemos, inclusive, com o governo Olívio e com o governo Tarso Genro. Miguel, olha só, vou dar uma virada nessa conversa para outro foco. Estão as eleições aí, né? Nós sabemos que, pela Constituição, os militares não poderiam estar tomando parte, né, nem assumindo cargos, enfim. Se estou errada, pode me corrigir. Então, nós sabemos que temos miles e miles de militares, cargos altos no governo federal, nos governos estaduais, em alguns locais. Bom, vamos supor que nós vencemos, se Rio Grande do Sul é um estado que tem a característica de lutar, está enforcado e ainda está acreditando, né? Bom, vamos supor que a gente consiga, porque estamos com toda a energia, conseguir vencer com nosso grande líder, Lula, sem dúvida, né? E aqui com Edgar. Agora, a grande pergunta é, não sabemos isso, que os militares não podem. A gente ganha. Aqueles militares que foram para os cargos
constitucionais, institucionais, aliás, desculpem a expressão, eles vieram e vão, vieram pensando em ficar 4 anos. Era tão fácil assim, hein, de nós conseguir purificar e colocar os quadros comprometidos com este novo projeto, que é um projeto sempre de avanço, de democratização, de fortalecimento e de debate com a população. De que forma, como é que tu acha que se poderia fazer, ou você terá que suportar isso aí? Não, eu acho que é uma anomalia absurda, insustentável, a conduta dos atuais comandos militares das Forças Armadas. É evidente que o Brasil precisa de Forças Armadas qualificadas, preparadas, equipadas. Mas essas Forças Armadas têm que... Elas, a razão da existência delas é o fundamento constitucional. É a segurança da pátria. E ponto. Quer dizer, essa é a função das Forças Armadas no regime democrático. Há um desvio absoluto e há uma anomalia institucional e constitucional, escandalosa. No tweet do Vilas Boas, eu acho que a gente tem que registrar na história isso, o famoso tweet do Vilas Boas, foi o grande golpe contra a democracia no Brasil. Ameaça ao Supremo Tribunal Federal. Quando o Pazuello, o general da Ativa, Pazuello, esse personagem, personagem de general da Ativa, né, que é colocado no Ministério da Saúde, é um negócio... pega um microfone num caminhão de som e rompe claramente uma legislação básica, que é a presença militar. Esses caras têm armas, a sociedade deu as armas para eles. E por isso eles têm que respeitar limites. Tá? Afinal, todos aqueles que a sociedade arma legalmente, as polícias, as forças armadas, têm restrições de conduta por essa razão. É evidente que é uma anomalia. Esses profissionais foram formados para estar nos quartéis. Então, eu não tenho nenhuma dúvida que uma eleição democrática, a democracia deve resolver isso. E a soberania popular deve resolver isso. Os militares voltam para os seus quartéis. Ponto. É assim, claramente isso. Voltam para os seus quartéis e cumprem com as suas funções. Eu me pergunto, né, se é verdade este número inteiro de 6, 8, 10 mil militares na estrutura de governo, né, faziam o que antes nas Forças Armadas? Mas uma instituição que prescinde de 8, 6 mil militares? Enfim. Então, que eu acho que nós temos que tratar desse jeito, tratar a partir do que a Constituição brasileira determina e a força da democracia e da soberania popular. Voltem aos quartéis e cumpram com a sua responsabilidade constitucional. É uma anomalia brutal o que acontece hoje no nosso país, é isso mesmo. E, na verdade, de toda uma cultura perigosa que misturou segurança, defesa nacional com segurança interna, que esses caras fazem. E nós temos que avançar nessa discussão, né? Em que polícias militares nós queremos, que polícia civil nós queremos, que estrutura de segurança pública, democrática, cidadã nós queremos, que proteja o cidadão. Nós queremos uma polícia eficiente, garantidora desses direitos, né? A vida. Né? Nós não queremos uma polícia violenta contra a cidadania. Né? Nós queremos uma polícia profissionalizada, dedicada, qualificada, garantidora dos direitos da vida da população e de toda a população. Toda a população. E muitas vezes lembrar alguns personagens, né? Os pobres, os negros, né? E as negras fazem as homofóbicas. E os gays fazem parte da nossa população. E são cidadãos e cidadãs que merecem todo o respeito de toda a estrutura do Estado. Francisco, mexendo num ponto muito sensível. A Polícia Federal... A Polícia Federal divulgou há um tempo aí que os 3 estados mais que faziam mais download de materiais neonazistas, primeiro lugar, Santa Catarina, segundo lugar, Rio Grande do Sul,
Terceiro lugar, Paraná, que fazia mais download de materiais neonazistas. Não é o que tem mais polo. O que tem mais polos neonazistas é São Paulo. Mas, pela quantidade de materiais neonazistas, Rio Grande do Sul tem segundo lugar no Brasil. Como combater, você como sendo deputado estadual, como deputado estadual, você pode ajudar a combater esse neonazismo, esse fascismo? Como a gente pode fazer? Porque eu não consigo ver saída. Isso é um combate democrático, quer dizer. São vários níveis, né? Quer dizer, uma coisa é o crime. O crime tem que ser combatido, tem que ser punido, exemplarmente do crime. O crime da incitação à violência, o crime do racismo, né? São crimes. Só um detalhe. Crimes. O primeiro neonazista, o primeiro grupo neonazista preso no Brasil foi em Porto Alegre. Ele pegou 45 anos de cadeia, né? Então, o primeiro caso no Brasil, aquele negócio terrível, né? O crime então, é crime. Os crimes têm que ser combatidos, é isso, dentro de uma ordem nacional, e as polícias têm que operar no sentido de assegurar essa legislação, ponto, né? Mas a educação... Mas em termos de educação... Outra coisa... Então, primeiro é isso, criminoso é criminoso. As polícias têm que atuar no sentido de punir, investigar, averiguar, E comprovando a existência do crime, punir, obviamente. Para isso que serve uma estrutura penal no Estado do Rio Grande do Sul, Estado Nacional. Bom, é isso. É cumprir com a sua função, cumprir com a sua responsabilidade e proteger a sociedade. Outra coisa é uma disputa cultural, política, democrática, que é permanente na sociedade. Quer dizer, o fascismo é a intolerância na vida comunitária, né? E a violência na vida comunitária, né? É a destruição da ideia, das ideias, né? Uma agenda destrutiva, de destruição das ideias. E se não destrói as ideias, destrói quem tem as ideias. Isso é o nazismo, o fascismo, né? Carregado com preconceito, com violência, com intolerância, né? O supremacismo, né? Racial, todas essas agendas que nós, né, talvez erramos a imaginar que eram agendas superadas, agendas do passado, elas voltam com força impressionante. Né? Bom, eu acho que é um processo educativo permanente, democrático, da sociedade, das sociedades, das instituições, no sentido de oferecer outras alternativas para a nossa população, estimulando, né, a tolerância, né, estimulando a não violência, estimulando a capacidade de convivência nas diferenças, né? E nisso as lideranças, as instituições devem ser exemplares, né, Leonardo? Quer dizer, quando tem um sujeito que está na presidência da República, né, que é um cara que promove a morte, a violência, isso estimula, obviamente, desorganiza as instituições, isso estimula, né? Enfim, o que nós temos de pior na nossa condição humana. Rosa, eu queria emendar, já aproveitando o gancho, sobre... Por favor, temos 5 minutos, o Miguel tem meia hora para a live e eu também quero falar. O nosso convidado, sim, senhor. Tá bom, então fala, Rosa, que eu vou perder o gancho, mas tudo bem, vamos lá. Fale. Eu quero lembrar sobre essa questão do neofascismo e dos neonazistas e os fascistas, que a Câmara de Vereadores aqui de Porto Alegre sofreu uma invasão desses elementos e tinham entrado via 2 gabinetes de 2 mulheres que são da base, não só do Melo, quanto são bolsonaristas. Né? E na última, o vereador Leonel Rádio, tá? Ele fez toda uma investigação. Na última invasão que o cara estava entrando, ele conseguiu correr para a rua, tá? Mas o vereador Leonel Rádio fez uma investigação que foi encaminhada para a Delegacia da Intolerância, né? E também a RBS fez um fantástico, um pouco de anos atrás, sobre essa matéria, e foi todo o material que
o Leonel Rade, mais uma equipe, e a polícia juntaram e passaram as informações, essas imagens, essas questões, para o Fantástico. Só que é interessante, eles não deram a fonte, e a fonte era precisamente o gabinete antifascista, né? Quero dizer que esses fascistas, eles estão dispostos a tudo. Já tinham agredido na professora, na universidade, há um tempo. Só que cada vez mais... Os vereadores negros aqui de Porto Alegre? Escândalo. Isso. As nossas vereadoras negras. Então, acontece que te está perdendo, me parece, que se combate, se pegam 4, 5 grupos, se combate, mas parece que estão nascendo assim, que nem semente. É isso. Mas eu acho, Rosa, que a sociedade hoje, crescentemente, majoritariamente, repudia isso. Eu acho que essa turma perde espaço político, legitimidade, ao contrário. A sociedade reage, repudia. Acho que é uma consciência democrática e social crescente na sociedade brasileira. Isso é o que expressa as pesquisas que querem mudar e que querem Lula para presidente da República, um esgotamento desse padrão de violência, de exclusão, né? Permanente de Bolsonaro, do bolsonarismo, dessas agendas que produzem insegurança, desespero, desemprego, né? Insegurança nas pessoas, mortes, as pessoas querem outra coisa. Né? Pega aqui em Porto Alegre, que nós estamos falando, é impressionante o Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Ameaça de morte, né? Sofrendo, vamos sofrer toda a dimensão da violência. A violência é o abandono, uma violência ativa, que é o fascismo, mas essa violência do abandono das pessoas que estão passando fome, né? Tu tem uma seca monstruosa, não tem uma linha, uma palavra de um governador, de um presidente da República, nada, ignoram essa condição. Aqui em Porto Alegre, nós temos falta d'água, tem enchente, tem cheia. Né? É uma total desorganização de serviços públicos, uma irresponsabilidade. Né? Toda a agenda do Melo aqui é uma agenda privatista, uma irresponsabilidade brutal. Né? Nós temos um privilégio de ter uma Carris, né? Privatiza a Carris e transfere dinheiro público para o setor privado. Agora ele fala em passar ônibus para o setor privado. Né? Falar em DEP, proteção, macro saneamento do setor privado, não existe no mundo, Rosa, e ouvindo esse negócio desse, é uma tarefa clara, classe, setor, nós temos um DEMAI, um privilégio de ter um DEMAI aqui, e, portanto, a tarefa desses caras deveria ser trabalhar, governar, né? É transferir toda a estrutura do Estado para o setor privado, transformar em negócios aquilo que é um bem comum, é um espaço público, que tem que ser bem governado por prefeitos, por governantes. A estupidez e a insensatez desse processo de privatização da Corsã. O nosso povo está vivendo o que significa essa privatização do preço do gás, da energia, né? Bastos, da gasolina, do diesel, da energia elétrica. Joga isso para a água. É um negócio de uma estupidez. O mundo inteiro recusando esse modelo e essa elite... do atraso aqui, quer dizer, bancando esse processo desse jeito. Então, eu acho que nós estamos vivendo um período em 2022, Rosa, Leonardo e vocês, todos os companheiros que nos acompanham, eu acho que é um período de grande mudança. Eu confesso o meu entusiasmo. É resistir ao que está aí, quer dizer, resistir ao máximo para que eles não quebrem mais coisas, não destruam mais coisas. Temos que segurar a Corsã, temos que segurar a Banrisul, temos que segurar Carris, temos que segurar DEMAI, temos que segurar o que é possível segurar, né, para recuperar, reconstruir o nosso Rio Grande do Brasil. Eu estou muito animado com isso. Nós temos tem condições de se recuperar essas privatizações que eles estão fazendo, Miguel? Oi, Rosa, desculpa. Essas privatizações que estão fazendo, tanto aqui em Porto Alegre, o Melo, quanto no Estado, quanto a nível federal... tem como as condições de se reverter? Não, nós estamos brigando. Primeiro, estamos brigando. Bloquear a privatização das refinarias, como fizemos aqui. Brigar para evitar a privatização de Correio, de Eletrobras. Brigar para evitar a privatização da Corsã. Né? Bloquear, né, privatizações do Banrisul, destruição do Banrisul, como o Leite está fazendo. Aliás,
que se revela um governador mentiroso, né? Que foi para o segundo turno e ganhou, porque assumiu o compromisso de não privatizar nem Corsã, nem Banrisul, né? Impedir que o Melo, né, é um negócio impressionante, destrua demais, destrua Carris, patrimônios de Porto Alegre, evitar a continuidade dessa privatização de bem comum. Por isso aqui na cidade, Leonardo, Rosa, e que nos acompanha, é tão importante é o destino do Cais Mauá, essa disputa social em relação ao Cais, proteger nossas praças e parques. Esse cara quer privatizar o HPS, usina do Gazon, tudo. É uma farra, é uma lista. Né? E o que, que significa essas privatizações? Significa afastamento do povo, do espaço que hoje é comum e deve ser comum. Então, é essa cidade, esse estado que nós queremos, né, gente? Na verdade, nós representamos esse projeto. Não é um projeto que estimule mais desigualdade. Né? Nós queremos um projeto, uma sociedade com mais igualdade. Isso é combater a violência. Né? Isso é combater esse tipo de violência que joga as pessoas na segurança. Viver em liberdade é viver sem medo. Viver em liberdade, que é um direito de todos, é viver sem medo. Sem medo de não ter emprego, sem medo de não ter casa, sem medo de não ter um espaço de saúde pública, uma escola com qualidade. Viver em liberdade é qualquer pessoa, uma pessoa negra, um gay ou uma mulher poder em qualquer lugar nessa cidade, nesse estado, em qualquer momento, e não se sentir ameaçada, humilhada por essa sua condição. Isso é um projeto que nós queremos. Esse é um projeto que repõe a questão do meio ambiente. Leonardo, foi o PT que criou a Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Hoje os caras destroem uma fundação zoobotânica, né? Desorganizam essa agenda completamente. Então, vai ser muito trabalho para fazer, quer dizer, a partir do que nós aprendemos e conhecemos, e, obviamente, pensando uma agenda de futuro com as transformações que foram enormes que aconteceram. Um exemplo, nós temos que discutir a relação de trabalho com as plataformas digitais, e nós temos que disputar essas novas tecnologias no sentido positivo, capacidade de acompanhamento, né, por exemplo, das questões ambientais, quer dizer, vários instrumentos que podem ser utilizados, né, para o bem comum, para as políticas públicas inclusivas, né, proteção da nossa população, do nosso território. Eu acho que esse é o sentido maior do que nós defendemos e vamos apresentar agora em 22 para a população, e vamos embora. O que eu tenho discutido exatamente esta agenda, do PT, com a esquerda, com a vanguarda. Nós temos que nos preparar para ser usados na reconstrução democrática do Rio Grande do Sul e do Brasil. E vamos lá, o que nos orienta são esses valores, né? Da diversidade, da igualdade, da justiça, né? Que nós conversamos aqui, isso é exatamente isso. Interromper esse processo neoliberal da violência, da destruição, e recompor um projeto onde a gente possa viver bem, se encontrar na noite de Porto Alegre, na noite das cidades do nosso estado. Não é possível, esses caras acabaram com o Ministério do Trabalho, o Ministério da Cultura, o Ministério da Indústria, todas as áreas de igualdade. Nós temos que recuperar a cultura como direito de toda a nossa população, em todo o estado, aqui em Porto Alegre, da Restinga, o Cristal, Maitá, Sarandi, não interessa, a Loma do Pinheiro, falar com essa juventude que quer participar, que quer falar. E muita coisa, que eu quero só não terminar aqui, a gente corretamente fez uma denúncia da situação nacional. Olha a América do Sul que se levanta, o Chile agora. Agora, no dia 11 de março, uma posse do Boric, que essa vitória é extraordinária. Uma população que diz, chega de perder, chega de milhões passando fome e alguns bilionários, essa concentração de renda escandalosa no país. Não é verdade que todos perdem com a crise? Poucos ganharam muito. Nós vamos falar sobre esses assuntos. Que projeto de Estado e de país nós queremos? Eu acho que nós temos muita autoridade por aquilo que fizemos aqui no Estado, por aquilo que estamos preparados, para fazer um bom debate, um diálogo com o nosso povo, estimular, animar, né? Entusiasmar a nossa população, agarrar essa democracia conquistada para o processo de disputa de 22 e iniciar uma grande transição popular, democrática, na reconstrução do país e do Rio. Estou muito animado para isso. E vamos trabalhar muito, todo mundo aqui, viu, gente? Miguel, eu vou te pedir
Só um quero, pouquinho, não, tá voltar. Eu quero voltar lá atrás, senão perde o fio. Eu tentei pegar o gancho lá, mas não deu. Olha só. Olha aí, gente. Não, eu queria voltar. Você está sempre aí, viu, Tia? Meu amor, tu pode me ouvir um pouquinho? É, tu sim, mesmo pode... disse e combinou que Miguel tem um outro compromisso. Eu estou querendo contribuir para que ele possa descansar, nem que seja 15 minutos. Sim. E tu, mais de 15, porque tu está muito cansado. Tá? Então, não fica bravo comigo, sabe que eu te amo muito. Tá? Miguel, gostaria que tu fizesses tuas considerações finais, que tu mandasses uma mensagem para a nossa população, principalmente do Rio Grande do Sul, e eu depois te peço para ti, meu querido Leonardo, também, e encerramos este horário. A gente vai te procurar de novo, Miguel. Muito obrigado por tudo. Não, tá? Rosa, gente, Leonardo, quem nos acompanhou, eu queria cumprimentar vocês por essa iniciativa, desses espaços da TV Repensar. Eu acho que essa ideia, né? Quer dizer, esse é um temporal que nos surpreendeu sobre o Brasil, sobre o Rio Grande. Estraga muito, mas é um temporal e termina. Porque nós resistimos, porque nós nunca deixamos de lutar por justiça, por verdade. O Lula, aqui, para mim, é um exemplo extraordinário. Um ano e meio de cadeia, né? A gente perdendo pessoas que amava, nunca negociou a sua dignidade. As pessoas que foram àquela vigília, né, na frente em Curitiba, extraordinária, épica. Nós nunca deixamos de lutar buscando a verdade, defendendo o nosso povo, resistindo nos piores momentos. Eu acho que hoje a verdade vai se repondo, as pesquisas mostram, né, um desejo enorme de mudança. O PT, a esquerda, voltam a ser alternativas reais de governo, né, de bons governos do país inteiro. Hoje eu acompanhei vários estados, é emocionante, né? É uma onda, né? São os ventos que vêm dos Andes, os ventos que vêm da América, da Europa, inclusive, agora recentemente na Alemanha, né? Voltando à social-democracia. O fato é que as promessas e a agenda desses caras deu errado. Esses caras prometeram emprego, né? Destruíram relações de trabalho, só entregaram desemprego. Prometeram crescimento econômico, só entregaram recessão. Prometeram um emprego formalizado, entregaram bico, informalidade, enfim. E há hoje um espaço gigantesco, meus amigos, amigos que nos acompanham, para a gente fazer um bom debate com a população, nos prepararmos para esse debate, né? Escutarmos a população, mas uma mensagem de esperança muito forte, viu, Rosa? De que é possível governar de forma diferente. E governar de forma diferente é governar, né, para todos, para essa imensa maioria excluída, que está insegura, que está com medo, e recompor, né, com políticas públicas, com políticas de desenvolvimento, com relação de diálogo, né, aqui do Rio Grande do Sul e do Brasil. Eu acho que nós estamos preparando uma campanha muito bonita, muito forte. Não somos ingênuos, nós não queremos o ódio, não vamos combater o ódio, mas nós não carregamos medo, não carregamos medo. Nós vamos respeitar, fazer um debate forte, qualificado, respeitoso, mas um debate muito verdadeiro com a nossa população, anunciando os nossos grandes compromissos. Uma escola pública no Rio Grande do Sul, viu, gente? Eu sou aluno da escola pública estadual. É inaceitável o que o Leite está fazendo com o direito à educação da nossa juventude e do povo gaúcho. Desrespeito a professores e professores, o abandono das escolas, toda a estrutura pública, né? Então, nós temos muita coisa boa para fazer, tá, gente? Estamos preparados para fazer, com entusiasmo para fazer. Rosa, vamos continuar nos encontrando na Bela Tchau, aquela feira tão bonita, ali no Memorial dos Carlos Prestes, né? Tomara que tenha outras Bela Tchau. Vamos nos encontrar aqui na Redenção, nas nossas bancas aqui do 247, aqui na Redenção. Né, Luiz? Vamos se encontrar em Sapucaia, vamos se encontrar na frente da Refap. Vamos estar por aí, gente, nas redes e nas ruas, se cuidando, mas com as bandeiras erguidas, com as bandeiras erguidas, com as bandeiras da liberdade, da solidariedade e da justiça. Vamos embora. Tem muita coisa boa e vamos fazer, viu, gente? Foi um privilégio, tá? Eu queria agradecer muito esse espaço aqui com vocês, muito mesmo. A gente sempre aprende, né, quando conversa, sempre aprende quando conversa. Grande abraço, tá? Bora!
Obrigado, Miguel. Leonardo, por favor. Nós gostaríamos de agradecer a tua presença aqui também, já aguardando, conversamos lá com a Catherine, com a Fernanda também, para fazer um debate sobre petróleo, né? Você e o Bom Gás, né? Que o Bom Gás está acompanhando, né? Bastante. E olha, em outras ocasiões, a hora que você quiser, as portas estão abertas da TV. Na verdade, não são só as portas, né? As portas e janelas, né? Porque a gente tem que abrir a janela e mostrar para todo mundo o que está se passando, né? Nesse espaço progressista, né? Então, é dessa forma que a gente vai com a situação correta. Eu só queria lembrar a galera aí que está assistindo que nós temos o aplicativo do celular, tá? Rádio TV Repensar, você encontra ali no Play Store ou no Google Play, você encontra o aplicativo da rádio, tem a rádio e a TV 24 horas por dia com eventos como esse, né? De qualidade, né? E informação fidedigna, né? É isso aí. Muito obrigado. Tchau, gente. Um abraço para a galera que ficar lá. Tchau. Bom final de semana, tá, gente? Miguel. Obrigado, Miguel. Bom obrigado, Lê. Valeu. Tchau, tchau.